Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis. Olá, este é o Poder Entrevista. Eu sou Fabrício Julião, repórter do Poder 360, e vou entrevistar o deputado federal Rui Falcão. Rui Falcão está há mais de 40 anos no PT, partido do qual já foi presidente nacional. O deputado também foi presidente principal da principal comissão da Câmara em 2023, a Comissão de Constituição e Justiça, a CCJ. E sua influência recentemente ajudou a costurar um acordo para a volta da ex-prefeita de São Paulo, Marta Suplicy, ao Partido dos Trabalhadores, para ser candidata a vice na chapa na capital paulista, encabeçada por Guilherme Boulos, deputado federal do PSOL. Será a primeira vez na história que o PT não terá candidato a prefeito na cidade de São Paulo. Deputado, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Pois não, estou aqui, Patrício. Fabrício, é uma honra estar aqui no Poder 360, aqui para você fazer as perguntas que quiser e eu responder o que achar conveniente também. Maravilha. Agradeço também a todos os web espectadores que assistem ao nosso programa. Essa entrevista é realizada ao vivo no estúdio do Poder 360, em Brasília, em 13 de março de 2024. Para ficar sempre bem informado, inscreva-se no canal do Poder 360, ative as notificações e não perca nenhuma informação relevante. Deputado, eu começo essa entrevista justamente pelas eleições deste ano. Mencionei na abertura. O senhor foi um dos articuladores aí da volta da ex-prefeita Marta ao Partido dos Trabalhadores para formar essa frente ampla da esquerda na capital. Como foi construída essa volta da ex-prefeita? Olha, Fabrício, um dia o presidente Lula me chamou, falou: olha, eu tive uma intuição. Eu acho que São Paulo vai ter uma eleição muito difícil. Nós estamos apoiando o Guilherme Boulos, um jovem combativo, com boas propostas, deputado federal muito bem votado, mais de 1 milhão de votos, mas ele precisa de um complemento importante. E eu pensei na ex-prefeita Marta Suplicy, que, aliás, agora saiu uma pesquisa, você deve ter visto, ela foi considerada a melhor prefeita de São Paulo nos últimos 40 anos, mais do que o Maluf, que tinha muita marca na cidade, né? E aí, você que trabalhou com ela, você já tinha feito uma aproximação dela para ela me apoiar e apoiar o Haddad na campanha de 2022. Então, você podia ir lá conversar, fazer uma sondagem. E eu fui. E essa aproximação do Ricardo Nunes, do Bolsonaro e do bolsonarismo, incomodou muito a Marta. Ela era secretária dele e achou que era incompatível ela continuar participando desse governo. Aliás, ela tinha chamado o Bolsonaro de psicopata, se não me engano. Então, eu acho que ela já estava disposta a sair do governo, e também o convite para que ela viesse complementar a chapa do Boulos caiu bem. Então, conversamos, o Lula fez o convite pessoalmente a ela no dia 8 de janeiro, e nós marcamos um almoço na casa dela para que o Boulos pudesse conhecê-la. Conhecia de vista e tal. Sim. Foi muito um encontro muito proveitoso. A imprensa, em peso, estava aguardando a saída dele, né? E depois ela foi até a casa do Boulos também, lá no Campo Limpo. Ficaram lá 3 ou 4 horas conversando. O Boulos parece, fez um carneiro para ele mesmo fez. Então, já uma integração. Eu estou ajudando a fazer a agenda dela também, estou ajudando na coordenação da campanha dele, dando os palpites lá na comunicação. Então, acho que foi um ativo importante para a campanha dele. As pesquisas estão mostrando isso agora. Então, é uma eleição difícil, não tem eleição fácil. O prefeito tem uma máquina imensa, 400 milhões de propaganda do governo. E a gente sabe que vai enfrentar uma eleição difícil, mas estou muito otimista. O Lula leva, a pesquisa agora do Datafolha mostra que 44% não votaria num candidato apoiado pelo Lula e 60% não votaria candidato apoiado pelo Bolsonaro. Mas se você somar quem votaria e quem poderia votar, o Lula agrega mais e o Bolsonaro tira mais. Então, agora começa a pré-campanha, ele já cumpriu todas as agendas de periferia para falar com a militância do PT, do PSOL, dos partidos da
das duas frentes que apoiam a campanha dele, as duas federações, ampliou com o PDT, que não é de nenhuma das duas federações, está dialogando com o empresariado, com movimentos sociais. Está na hora de começar a aprofundar um pouco o programa para ter propostas também. Ele viajou em vários países para conhecer experiências inovadoras. Paris, o programa de 15 minutos da prefeita que aproxima as pessoas do trabalho e da casa, proíbe muita circulação de carros no centro da cidade, que contribui também para melhorar o meio ambiente. Enfim, foi à Colômbia para conhecer os projetos de redução da violência, que a Colômbia é um modelo para isso. E agora nós vamos começar a apresentar propostas para a população, além de continuar mostrando como a cidade está abandonada, as excessos de emergência, já com mais de 200 bilhões de contratos emergenciais, sempre com as mesmas empresas. Então, agora a campanha começa a ganhar mais tração. O senhor mencionou as críticas que a ex-prefeita Marta fez ao Bolsonaro, chamando ele de psicopata. A ex-prefeita também já falou que o agora ministro Fernando Haddad foi o pior prefeito da capital. Houve resistência ao nome dela, como o senhor sugeriu ao Lula, e foi amplamente divulgado ali entre o PT? No PT não existe unanimidades, né? Vocês já me perguntaram várias vezes, quero lembrar que numa das eleições do Lula ele teve que enfrentar uma prévia com o deputado Suplicy, ex-senador Suplicy. Teve 15% numa votação com Lula. Então, houve sim, inclusive um pedido feito pelo meu companheiro Walter Pomar de impugnação da candidatura dela. Quando você filia alguém, tem um prazo de uma semana para impugnar. Ele já fez até uma impugnação prévia. O diretor nacional provavelmente vai rejeitar esse pedido, mas é um setor que preferia que, se ela fosse vice, viesse por outro partido. Mas já está, acho que está superado isso, tem mais apoios do que rejeição. O senhor mencionou que também está cuidando do calendário, né, do deputado Guilherme Boulos, junto com a ex-prefeita Marta na capital. Como o senhor vai se debruçar agora nessas eleições? Então, vamos ter aí no Congresso um ano menor, né? Os congressistas vão ficar mais dedicados às eleições. Na verdade, eu estou cuidando um pouco da agenda dela, não do calendário da campanha, né? Certo. Vai ser uma agenda mais contida, porque o candidato a prefeito é o Boulos. Ela é a vice, as pessoas vão votar no Boulos. Ela vai ter um problema que vai informar bem nessa campanha, que, como você disse, é a primeira vez que o PT não tem candidato na capital. Só que as pessoas votam primeiro no vereador ou na vereadora, na urna. Então vai ter que votar 13 e depois 50. Então isso vai ter que ser bem explicado na eleição, para você não ter voto anulado, né? Bom, eu sou deputado, eu deixei agora a Comissão de Fiscalização e Controle, como você falou, que praticamente tinha 3 reuniões por semana. Eu estou numa comissão agora que tem uma reunião por semana. Estou programando minha vida para chegar aqui segunda à noite ou terça de manhã e vou embora na quinta. Então, esse ritmo até junho, que começa já a reduzir porque tem as festas juninas, muita gente viaja e tal. E o segundo semestre, historicamente, tem o tal do esforço concentrado. Uma semana tem votação. Agora ainda tem Semana Santa também, que vai encurtar o primeiro semestre, né? Então, vou aqui participar com menor envolvimento aqui, né? E vou me dedicar mais à campanha de lá mesmo. O senhor mencionou... Que é a eleição mais importante do país, né? Então, vou tocar nesse assunto. O senhor mencionou que primeiro, né, haverá o voto para vereador, depois para prefeito. Então, primeiro votariam 13 para depois votar no PSOL. Como foi esse acordo para o PT ter o vice na chapa? Porque vai ser a primeira vez, né, na história que o PT não vai ter um candidato próprio. Então, como isso foi? Isso foi pensado, por exemplo? Não. Na eleição de 2018, que o Haddad foi o nosso candidato a presidente, não,
na verdade, 2022, que o Haddad foi candidato a... Ao governo do Estado. Ao governo do Estado. E o Boulos, inicialmente, era candidato ao governo do Estado. Sim. E o Márcio França também. Então, o Lula propôs um acordo, tanto ao Márcio França quanto ao Boulos, porque, em tese, exploraria o mesmo eleitorado, né, o mesmo campo político. O Márcio França foi candidato ao Senado, com nosso apoio, e o Boulos foi candidato a deputado federal, que era importante para ele ter um mandato, foi muito bem votado, e com a promessa de ser apoiado para prefeito nessa eleição. E o apoio implicava que o vice seria indicado pelo PT. E o PT fez as suas reuniões e disse que o vice seria preferencialmente uma mulher. Não obrigatoriamente, mas preferencialmente uma mulher. Então, o acordo foi cumprido, nós estamos já, desde o ano passado, apoiando o Boulos, e agora indicamos a vice, que é a Marta, já afiliada ao PT. Perfeito. Pensando nesse ano mais curto, por conta das eleições, o senhor acha que o governo vai conseguir dar andamento às pautas prioritárias no Congresso? Eu acho que essa primeira etapa da reforma tributária, que mexe com o consumo, com simplificação, unificação, essa parte eu acho que vai ser concluída. A segunda parte, que eu achava que era mais importante, que é aquela que mexe na renda, no patrimônio, na herança, que ataca mais rijamente a questão da desigualdade social, embora essa primeira fase ajude um pouco também. Essa acho que vai ficar mais... O próprio Haddad já disse que acha difícil, embora essa parte não dependa de emenda constitucional como a primeira, há mais resistências, né? E há outros projetos também nessa escala de... Por exemplo, ontem foi votada a isenção do imposto de renda para quem ganha até 2 salários mínimos. Sim. Pautas desse tipo, na área econômica, na área social, eu acho que ainda podem prosperar, sim. O presidente Arthur Lira tem reclamado um pouco, sinalizado assim, divergências com o ministro Alexandre Padilha, das relações institucionais. Como o senhor avalia a relação atual do executivo com o legislativo, né, do governo com o Congresso? Eu acho que melhorou muito depois de alguns desentendimentos de lado a lado, quando o presidente Lula passou a ter um contato direto tanto com o presidente Arthur Lira quanto com o Rodrigo Pacheco. Ele não é o responsável geral pela articulação política, mas ele avocou para dar o que ele chama de freio de arrumação e colocou também como interlocutor o ministro Haddad, o ministro Rui Costa, e o Padilha continua como ministro, embora com mais assim, atuação junto ao Senado e junto às bancadas. O contato direto com o presidente Lira, eu acho que está mais voltado diretamente com o Lula. Ele deu até o telefone do meu assessor para o Lira. Também com Haddad nessa questão das pautas econômicas, né? Mas o Padilha continua ministro, é um companheiro muito experiente, já foi ministro nessa área também, já foi ministro da Saúde, né? Perfeito. O senhor, semana passada, deixou a presidência da CCJ, né, a Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania. Eu queria saber do senhor o que o senhor achou, né, do nome escolhido pelo PL para presidir agora a Carolina Detone, que parte, né, uma ala ali do governo, da Federação PT-PCdoB, considera um nome mais radical, mesmo dentro do principal partido de oposição. Bom, havia um acordo que o presidente Arthur Lira fez de um rodízio na CCJ e na Comissão de Orçamento também. Nós pudemos fazer a primeira escolha ano passado, escolhemos a CCJ. Agora era a vez do PL. Aliás, ela em setembro, se não me engano, ela tinha me procurado. Falou, eu acho que eu que vou substituir o senhor, me chama de senhor. Mas eu estou grávida, então tenho dúvida. Mas ela já tinha, acho que, construído no PL maioria para ser ela indicada. Então, não nos cabia querer escalar o time adversário, né? Nós criamos uma série de procedimentos quando era presidente. Parece que mesmo os colegas dela estão querendo repetir os procedimentos, ou seja, ter hora para começar, ter hora para terminar, reunião de líderes para discutir pauta.
relatorias para todos e tal. Ela me disse o seguinte, veio perguntar como é que eram os procedimentos meus, falou, olha, eu acho que às vezes falam mal da gente e tal, agora veja, eu fui a deputada mais votada de Santa Catarina. Eu represento o pensamento conservador, como o senhor representa um pensamento de esquerda aqui. Então eu tenho que ser reconhecida. Ela disse que não vai atropelar o regimento, não vai fazer surpresas. Agora, ela vai pôr algumas pautas que estavam represadas. O nosso papel, se nós somos contra, usar os instrumentos regimentais, debater cada projeto, fazer obstrução. Teve obstrução quando era presidente, mas geralmente eram obstruções que resultavam em acordos também. Não era o que a gente chama de obstrução até a última gota de sangue, né? Que você usa todo o kit de obstrução. E teve uma estreia agora, ontem, ela parece que não votaram nada ontem ainda, botou pautas penais. Hoje não sei como correu a sessão, mas cada projeto, se você quiser, você se inscreve para falar, você discute por 15 minutos. Se 10 pessoas se inscreverem, são 150 minutos, dá 2 horas e meia. Você já está quase comendo as 4 horas da sessão, né? Então, uma comissão de 66 membros, né? Ou seja... Isso, então, eu acho que... Eu vi também até hoje agradeci para ele o Lupion, que é o coordenador da Frente Agro, né? Ele falou, olha, gente, algumas pautas nós não propusemos, por exemplo, na hora de invasão de terra e tal, até em respeito ao presidente, que era democrático e tal. Mas agora nós temos mais campo para isso, né? Essa pauta, por exemplo, né, esse pacote anti-invasões, o senhor acha que é uma das pautas represadas que agora pode avançar com ela? Eles vão conversar, porque se você se dispuser a fazer uma pauta única, ou seja, só o que interessa a um setor, é muito difícil você aprovar muita coisa também. E aí tem uma contradição, porque mesmo os deputados de oposição, eles querem aprovar seus projetos, pelo menos na comissão. Então, se começa a ter muita obstrução, embora ela não vá fazer uma pauta quantitativa, que disso não está preocupado com o ranking de projetos, mas os deputados pressionam para as relatorias, por exemplo. Você, se o deputado não apresenta o relatório depois de 5 reuniões, o presidente pode retirar. Eu não fazia isso. Então, tinha o projeto da anistia. Estava com a Sâmia Bonfim. Se ela tivesse continuado na CCJ, ia ter uma primeira contradição se a Carolina Detone quisesse tirar o projeto dela. Só que a Sâmia deixou de ser membro da CCJ, então perde a relatoria. Então, essas coisas poderiam ter sido... E agora a deputada Caroline vai poder indicar um novo relator. Quem ela quiser. Quem ela quiser. A senhora acha que essa pauta, por exemplo, é uma das pautas represadas ali que agora, sim, tem espaço para avançar. Mas eu acho assim, essas pautas elas servem mais para disputa política. Porque mesmo que o deputado ou a deputada diga que o projeto é constitucional, não vai prosperar, né? Até porque o Supremo, em coisas desse tipo, o Supremo intervém mesmo, né? Uhum. E até porque votar anistia agora, para quem, né? Só para os que foram condenados? Porque quem não está condenado, o que se anistia, né? Se anistia quem foi punido de alguma maneira, né? Sim. Falando, voltando, né, a relação do presidente Lula com o presidente da Câmara, Arthur Lira, o senhor acha que se essa relação se mantiver de diálogo e saudável, a tendência é o presidente Lula apoiar o candidato à sucessão do presidente da Câmara? Aí, precisa ver qual a versão real, porque eu não vi a conversa. A versão que tem é que o presidente Lula disse que a condução do processo de sucessão do Lira é dele mesmo, que o presidente não vai interferir. A outra versão que eu vi é que o Lira escolheria um candidato e apresentaria ao presidente. Ou seja, em tese, o presidente teria o direito de veto. Mas o que os deputados citados como eventuais sucessores do Lira
estão dizendo é que eles querem ser candidato dos deputados e não do Lira, embora com o apoio dele. Então, acho que vai ter uma mediação boa. Primeiro, porque está muito antecipado. Desde o ano passado já se fala disso. E segundo, porque os deputados fazem acordo também. Então, se um percebe que o outro está muito à frente, busca acordo para... Então, acho que não vai ter uma disputa tão feroz assim, não. Partidos de esquerda, inclusive o PT, articulam, né, a organização de manifestações, como a que ocorreu agora em fevereiro, do ex-presidente Jair Bolsonaro. Qual deve ser a pauta agora para os próximos atos que o PT vai organizar? Se eu não me engano, dia 23 de março em São Paulo já vai ter um ato. Deve falar sobre anistia? Não é só o PT. E tem uma proposta também de eventualmente fazer em Salvador, né? Mas são atos em defesa da democracia, de pautas progressistas também. Eu acho que também é uma maneira de não deixar a direita com o monopólio das ruas, né? A gente precisa começar a ganhar espaço também, está muito parado. Inclusive essa restrição agora de manifestações no 31 de março, 1º de abril, eu não concordo com isso. Eu acho que quem devia estar melindrado com o comportamento dos militares é a população e a sociedade civil, e não os militares melindrados que tentaram um golpe fracassado. Então, eu acho que essa avaliação eu não estou de acordo. Inclusive com essa ideia de que eles tutelam o poder civil e eles tinham que ficar cuidando de suas atividades constitucionais, que é a defesa da soberania nacional, do território, das fronteiras, do espaço aéreo e naval, e não de se meter na política. Portugal, militar, não participa da política. Então, quem detém o monopólio da violência legítima e usa arma, não pode fazer política. O senhor citou agora, né, a intenção de as ruas para não deixar o monopólio da população com a direita, né, esse clamor popular. O monopólio das ruas, né? Exato, exato. Alguns pensadores de esquerda, como o Vladimir Safli, defendem que a esquerda está fragilizada porque a direita que agora está conseguindo levar as pessoas à rua e juntar apoiadores. Eu insisto, o que deve ser pauta desse ato em São Paulo? Eu acho que a gente não pode simplificar essa questão só com a presença nas ruas. Tem um movimento mundial que eu acho que é produzido pelo neoliberalismo, que é a fase atual do capitalismo global, que mexe, inclusive, com a cabeça das pessoas. Não é só com a economia, não são só as propostas de privatização, redução do papel do Estado. Redução em termos, porque quando interessa para a classe dominante, elas querem o apoio do Estado. Mas mexe também com a ideia de coletivo, de comunidade, o egoísmo social prevalecendo, é o consumo substituindo a perda de direitos, a perda de prestígio dos sindicatos, enfim, é a ideia do empresário de si mesmo, eu me basto, é meritocracia. Então, tudo isso cria uma série de dificuldades para a esquerda, para aqueles que querem transformação da sociedade, e vai na linha de reforçar o tipo de sociedade que a gente vive, que era apresentado pelo Fukuyama, pela Margaret Thatcher, como não há alternativa. É o último estágio da sociedade, é o capitalismo, é isso mesmo e tal. E isso também se reflete nas dificuldades de mobilização entre os jovens aqui, porque você não apresenta ideias novas, você não fala num outro tipo de sociedade em que se pode viver melhor, em que todos esses benefícios da tecnologia agora podiam permitir mais gente trabalhar menos para trabalhar em todos, ao contrário, as jornadas de trabalho estão se estendendo, prolongando o seu trabalho para a sua casa. Quer dizer, hoje você pode ser interrompido o celular, você trabalha 24 horas por dia, enfim. Essas coisas explicam, no meu entender, as dificuldades que a esquerda vive hoje. E o próprio PT que se distanciou do cotidiano da política.
de um certo distanciamento da população, a gente passou a fazer política a cada 2 anos. Você disputa eleição e depois reflui. Quer dizer, a presença no bairro, na comunidade, na igreja, no sindicato, a discussão política permanente, a formação dos jovens, tudo isso a gente foi deixando de lado, em detrimento disso, cada vez mais a participação exclusivamente institucional. Você fala, mas como é que eu vou apresentar essa proposta se eu não tenho maioria na Câmara? Isso aqui não dá, não tem correlação. Então, não ter correlação vai inibindo que você apresente propostas mesmo para o debate político. Veja, a direita está pondo o debate da anistia, mesmo tendo a avaliação de que isso não vai ser obtido nesse momento, mas está fazendo a disputa. Então, a gente precisa fazer disputa também dos nossos valores, das nossas ideias, e não rebaixar o programa achando que com isso você vai perder voto. Às vezes você rebaixa o programa e perde a eleição do mesmo jeito. E aí o dano é irrecuperável no curto prazo. Perfeito. O presidente Lula disse recentemente haver um genocídio em Gaza, né? Disse que isso só aconteceu quando Hitler decidiu matar judeus. O senhor acha que essa fala do presidente Lula foi adequada? Eu acho, ela foi manipulada, dizendo que ele estava fazendo comparação com o Holocausto, ele nem usou a palavra Holocausto. Agora, não é isso que tem resultado, só isso que resultou em queda de popularidade dele. Isso já vinha desde agosto do ano passado. Aí vão buscando várias interpretações. Não é por causa da economia, não é por causa do arcabouço, não é por causa da declaração de Israel, não é por causa que ele falou uma outra declaração que não gostaram muito da declaração que ele fez, cometeu um lapso verbal e tal. Então, acho que o principal é que você tem problemas com o aumento do custo de vida, principalmente o preço dos alimentos, da energia elétrica, e isso causa um mal-estar na população. E também a ação da direita, das redes sociais, da manipulação, vai resultando numa queda de popularidade. E também, veja bem, o Boulos estava agora com 34% de rejeição. Eu não me lembro de nenhuma eleição que o PT disputou em São Paulo, nos grandes centros, em que a gente tivesse menos de 30% de rejeição. É aquilo que o Duda Mendonça falava há muitos anos, que hoje você tem uma sociedade assim, um terço a favor, um terço é contra, e você tem um meio campo ali que pode ir ou todo para um lado, ou metade para um, metade para o outro. Então, acho que é isso que está ocorrendo. O Bolsonaro arregimentou muita gente, tem esse movimento mundial de organização da direita, em vários países, agora eleição em Portugal, há um descrédito da política que a gente precisava pesquisar mais isso, porque que é um descrédito da política, e embora se faça política, mas as pessoas falam mal da política, e aí qualquer aventureiro é o Chega em Portugal, é o Milei aqui na Argentina, as pessoas acham que não tem mais o que perder, estão decepcionadas, estão frustradas, e aí escolhem o que eles veem como mal menor. Então, isso também é uma das características da política aqui no Brasil hoje, né? Sobre essa queda de popularidade do presidente, o senhor acha que falta mais diálogo mesmo assim, com a população, deixando não um pouco de lado as relações institucionais, mas se voltando mais a pautas que a população entende e tem... Bom, ele continua mesmo com a queda de popularidade, ele continua bem melhor do que era o governo Bolsonaro. É a expectativa de que o governo é melhor e tal, ele é majoritário. Ele mesmo disse que agora, esse ano, ele vai estar mais presente no país, vai viajar mais, que há uma falta. Ele viajou para recuperar a imagem do Brasil no exterior. Nós éramos um pária mundial e o Bolsonaro se orgulhava disso. Então, ele foi para recuperar a imagem do país, foi reforçar mercados para o país também. Agora, por exemplo, enquanto a China é o nosso maior mercado de importações do Brasil. O Bolsonaro quase rompe relações diplomáticas com a China. Agora acaba de ter uma expectativa de exportação de carnes para a China, vai chegar a 10 bilhões de dólares de
de exportação. Então, ele fez bastante esse trabalho o ano passado e agora ele vai se voltar mais para o Brasil, mais para o Nordeste, mais em contato direto com a população. Eu acho que isso vai recuperar, inclusive. Até porque uma série de benefícios que advieram no primeiro ano começam a ser mais percebidos agora. Precisa melhorar a comunicação, as redes sociais nossas também, para que isso chegue na ponta e as pessoas se sintam contempladas, como é o caso agora da isenção do imposto de renda. Quando o cara vai fazer a declaração, ele vai perceber que mudou, porque 4 anos com a tabela congelada, o salário mínimo. Teve um aumento do consumo das famílias por causa do BPC, do salário mínimo. Várias obras estão sendo retomadas, então Minha Casa Minha Vida vai reduzir o déficit habitacional que ainda existe, o PAC agora. Então essas medidas todas elas vão mais à disputa política que a própria eleição favorece. A população se interessa mais pela política no ano da eleição, então fica mais fácil também fazer esse debate. Perfeito. E eu estou confiante que vai ter... A popularidade muitas vezes oscila, né? Agora oscilou para baixo, já vai oscilar para cima depois. Perfeito. Deputada, a presidente nacional do PT, Gleisi Hoffmann, ela pode deixar o comando da sigla em 2025, a possibilidade dela integrar algum ministério do presidente Lula. Se a Gleisi deixar a presença do PT, quais possíveis nomes são cotados para o cargo, ao seu entender? E se o prefeito de Araraquara, o Edinho Silva, é um possível candidato, por exemplo? Bom, eu quando era presidente, ninguém falava quem que ia me substituir, né? Porque você fica cancelando um mandato antes dele terminar. Eu acho que a presidenta teve o mandato prorrogado agora, está fazendo um bom trabalho. E nós temos vários nomes que podem substituí-la, né? Inclusive o Edinho Silva. Ele está lá agora envolvido com a escolha, tentar fazer a sucessora dele em Araraquara, está fazendo um ótimo governo lá. Ele já foi presidente estadual do PT lá em São Paulo, tem bastante experiência. Foi um dos coordenadores da campanha da Dilma, agora junto comigo lá na comunicação da campanha do Lula também. Tem todas as credenciais para ser presidente do PT, para ser ministro, como a presidenta Gleisi também tem para ser ministro e tal. São companheiros e companheiras experientes e testados em vários momentos. O presidente Lula disse considerar impróprio recentemente a Petrobras distribuir 80 bilhões de reais em dividendos. Eu queria saber como o senhor acha, na sua avaliação, que deveria ser essa política de distribuição de dividendos da companhia que tem sido alvo de debate, né, nos últimos dias. Bom, eu estou tentando ainda entender no todo essa questão dos dividendos. Porque, veja, o Banco do Brasil distribui 8 dividendos por ano. Ninguém falou nada, ninguém contestou nada e tal, né? No governo Bolsonaro, parece que era 60% distribuição de dividendos e 40% ficavam retidos, né? Agora, pelo novo critério, você podia distribuir 25% se quisesse. Mudaram para 45%. E tem os dividendos extraordinários, que era o que está em debate. Sim. Agora. Aí, houve, pelo que eu percebi, houve uma divisão. O presidente da Petrobras, junto com o Haddad, que aí são interesses diferentes. O presidente da Petrobras disse que precisa fazer uma reserva, que não sabe como vai ser o curto prazo, para investimentos futuros, inclusive em energias alternativas ao petróleo, embora ele seja o presidente de uma empresa que hoje é determinantemente produtor de petróleo. E o Haddad teria interesse duplo interesse, que houvesse uma maior distribuição de dividendos, porque parte vem para a União. Sim. E a outra parte pode ajudar numa demanda que a Petrobras tem com o CARF, que dependendo da negociação e os dividendos, pode vir mais recursos para ele poder fechar as contas rumo ao sonho do marco do déficit zero, né? E, do outro lado, parece que o ministro das Minas e Energia tinha outra ideia, né? O presidente até reuniu
Rui Costa, o ministro das Minas e Energia, o Jean Paul e o Haddad. Vai ter agora um representante do Ministério da Fazenda no Conselho da Petrobras. E eu vi agora uma informação de que essa decisão de não distribuir os dividendos extraordinários, ela pode ser modificada daqui a algum tempo. Então, esse é o estágio do que eu estou entendendo. O fato é como a maneira foi, como essa discussão foi tratada, a Petrobras perdeu o valor de mercado, que é ruim. Mas, pelo que eu vi ontem e hoje, parece que as ações já subiram novamente, né? Não sei até que ponto pode ter movimento especulativo aí também. O fato é que a orientação para que a Petrobras retome sua vocação de uma empresa de desenvolvimento, não apenas uma empresa que vai se desfazendo de ativos, como foi o governo Bolsonaro, mas uma empresa que vai do poço ao posto e estimulando o desenvolvimento nacional pela sua cadeia de fornecedores e tal, é positiva. E também a mudança da política de preço dos combustíveis também foi alterada, embora tenha tido agora um pequeno aumento por conta do retorno do ICMS, uhum. Mas é um aumento bem diferente do período anterior, perfeitamente assimilável, né? Embora repercuta também na inflação, tem que modular bem, acompanhar bem para que isso não agrave a situação dos preços, principalmente dos preços dos alimentos, né? Essa orientação que o senhor citou sobre o papel da Petrobras, pelo que eu entendi, dialoga com a ideia do atual presidente Jean Paul Prats, mas por outro lado... Não, a ideia do Jean Paul Prats segue a orientação do presidente que é Petrobras. Exato. Mas, por outro lado, o ministro Haddad ele quer justamente aumentar a arrecadação, a política de dividendos, né, uma maior distribuição ajudaria por conta do papel da União na Petrobras, né, então boa parte iria para a União. Dentro dessa divergência, o senhor acha que o atual presidente, o cargo dele está ameaçado? Mas veja, a política de dividendos não necessariamente, seja de um lado ou do outro, impacta essa ideia do papel que a Petrobras deve ter. Então, eu acho que não é o fato do ministro Haddad querer mais arrecadação, não significa que ele veja outro papel para Petrobras, diferente do que pensa o presidente Lula. Agora, não, o presidente da Petrobras vai cair e tal. Bolsonaro acho que trocou 4 presidentes num período curto, né, da presidência da Petrobras. Inclusive, teve um que acho que não durou nem 2 meses. Se fala muito, mas... Não vi nenhum gesto do presidente Lula para trocar o presidente em função dessa divergência. Sobre outra empresa que também muitas notícias saíram recentemente, né? A mineradora Vale está em um processo de escolha do novo presidente. Um conselheiro da empresa já pediu a saída alegando haver forte pressão política por parte do governo federal. Não, ele fala que havia intervenção política de vários interesses, não falou que era por parte do governo federal. Ainda assim, que havia forte pressão política, sim, e por isso ele alegou que queria deixar a companhia. Minha pergunta para o senhor vai nesse sentido. Se o governo estuda colocar um nome alinhado aos interesses do governo na presidência da Vale, se isso ainda é tratado como objetivo, se já foi tratado como algo que o presidente Lula queria, o que o senhor acha dessa situação? Bom, primeiro, vamos lembrar que a Vale era uma empresa importante, nacional, foi privatizada a um preço ridículo, né? Quando a Vale foi privatizada, foi vendida, como se diz no popular, a preço de banana, né? Tinha uma divergência, inclusive, à época, com o presidente da Vale, depois da privatização, o presidente Lula, que resultou na saída dele, inclusive o falecido Roger Agnelli, né? Tem uma política que nós precisamos cuidar. O Brasil não pode ser simplesmente uma plataforma de exportação de produtos primários e agrícolas, né? Então, há uma insistência para que a Vale incorpore mais valor nos seus produtos, que faça uma política que não prejudique o foco da empresa, que é ter lucro, mas que também é uma empresa que sirva ao desenvolvimento nacional. Não é a política do governo Lula, é a política de desenvolvimento do país. Então, por exemplo, você exportar minério de ferro para ser processado
no Japão, na China, e voltar para cá, por exemplo, a Honda, monta motos e automóveis, beneficiando o minério de ferro que sai daqui para virar aço lá fora. Então, por que que não pode investir mais na busca de minerais raros, por exemplo, de explorar jazidas que estão abandonadas? Por que que não pode incorporar, em vez de exportar todo o minério bruto, processar minérios aqui no Brasil? Então, essa divergência ela existe, e daí eu acho que é o interesse do governo em ter uma direção, já que o governo é acionista importante da empresa, poder ter um presidente, uma diretoria mais afeita a esses propósitos. Agora, a maneira como isso é feito, tem várias maneiras de fazer. Recentemente, o nome do ex-ministro Guido Mantega surgiu, depois não se falou mais. Tem algum nome que o governo estuda, que o senhor ouviu falar? Não, até porque eu acho que agora, pelo que eu vi, o Conselho prorrogou o mandato do atual presidente até dezembro, e até lá tem que haver conversações, inclusive com headhunters, com outras coisas e tal, para ver qual é o melhor perfil para presidir a empresa. Não será o que está lá. Perfeito. Por fim, deputado, minha última pergunta vai em sentido às eleições, como a gente começou a nossa entrevista. Em linhas gerais, o que o senhor espera do PT nas eleições municipais desse ano? Existe algum número de conquista de prefeituras? São Paulo, de fato, será a prioridade? É muito importante conquistar São Paulo? Qual é a avaliação do senhor? Nós temos um grupo de trabalho eleitoral que é coordenado pelo senador Humberto Costa, né? E é integrado por outros membros da direção também, deputados e tal. Eles estão na fase de fazer um levantamento, até porque não tem definição em vários estados de candidaturas ainda. Então, acho que é precipitado você traçar metas assim a essa altura. Tem a janela agora. Então, antes do fim da janela, que é abril, tem gente que vem para o PT, tem gente que sai do PT, federação, candidatos e tal. Eu sei, assim, em algumas capitais nós estamos com candidaturas definidas, competitivas. É o caso de Porto Alegre, de Belo Horizonte. Vou citar exemplificadamente, não é que outras não tenham. Fortaleza, Natal, Salvador, todas as capitais. São Paulo, que a candidatura do Bozo é como se fosse nossa. E uma vitória em São Paulo meio que aparece como uma vitória quase nacional, como quando a Marta ganhou a eleição em 2000, quando o Haddad ganhou a eleição depois, dá um impacto grande, né? Então, nós vamos ter candidaturas competitivas em cidades que têm segundo turno também. A prioridade vai ser dupla. Disputa nas capitais, nas cidades com mais de 200 mil eleitores, e aumentar o número de vereadores e vereadoras também. Porque às vezes você não tem viabilidade eleitoral numa prefeitura pequena, mas você pode eleger um vereador. E nas cidades, um vereador ele cria tribuna, ele tem acesso à rádio, muda um pouco o tônus vital do PT nessas cidades. Então, muito cuidado também com as chapas de vereador, vereadora, né? Então, esse é o quadro. São Paulo, nós temos hoje, tínhamos quatro cidades em 645. E agora uma cidadezinha do interior, o prefeito veio para o PT. Então, em vez de quatro, nós temos cinco. A ideia, eu acho que é disputar em 20 ou 30 cidades prioritárias, que já seria um crescimento espantoso. Pouco diante das 645, mas muito diante do que a gente tem. E vereadores também que vão aumentar, e tem os aliados. Vitória do PSB, vitória do PCdoB, dos partidos da federação, tudo isso ajuda. Mas é bom notar que, embora as eleições municipais sejam importantes, não há uma correlação direta entre, por exemplo, a Marta ganhou eleição em 2000, e nós conseguimos depois eleger o Lula em 2002. Mas em outros momentos a gente tinha prefeito e a Luiza Erundina era prefeito e o Lula não se elegeu.
Então, não há uma correlação direta da eleição municipal com a nacional, mas tem uma correlação muito forte com os deputados, com as bancadas parlamentares, com os senadores. Então, a eleição municipal não deixa de ser importante. Né? Uma última pergunta, pegando carona nesse seu final de fala. Vencer algumas capitais como São Paulo, né, na chapa encabeçada pelo deputado Guilherme Boulos, é importante para alavancar também sucessores do presidente Lula, pessoas à frente que conseguem mobilizar a esquerda, por exemplo, deputados jovens? Bom, isso a gente tem que pensar em 2030. Então é muito tempo, porque é o que consta à disposição do presidente Lula e de todos que estão no governo, os apoiadores, é que ele seja candidato à reeleição. Então, essa questão nós temos que pensar em 2030. Né? Então, aí passa pela política e passa pela biologia também. Bom, chega ao final essa edição do Poder Entrevista. Em nome do Poder Edital, em nome do Jornal Edital, perdão, Poder 360, eu agradeço o deputado Rui Falcão pelo seu tempo e por ter aceitado o convite. Agradeço também a todos os web espectadores que assistem esse programa. Essa entrevista foi realizada ao vivo no estúdio do Poder 360 em Brasília, em 13 de março de 2024. Para ficar sempre bem informado, inscreva-se no canal do Poder 360, ative as notificações e não perca nenhuma informação relevante. Muito obrigado a todos, obrigado deputado e até a próxima. Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.